Deixamos Benguela com direção a sul e fizemos uma paragem no Dombe Grande. O desvio para a comuna da Iquimina marca o ponto seguinte do trajeto e a partir daqui o tapete de terra batida. 10 km depois encontramos esta placa que anuncia o desvio para a Praia da Lua, mas o nosso destino é a sede da Iquimina, por isso mesmo, continuamos na estrada. Da terra para o mar muda a estratégia e os cintos de segurança são aqui representados por coletes salva-vida. Vamos seguir daqui para a Baía dos Pássaros, um local turístico e que oferece vários encantos naturais ao nível da província de Benguela e mais precisamente aqui no município da Baía Farta. Na Baía dos Pássaros vamos poder encontrar praias lindas, vamos encontrar uma montanha dentro do mar. Aqui, o eterno abraço entre a terra e o mar é um facto e a paisagem demonstra que os caminhos do turismo interno devem continuar a ser trilhados e a TPA parte na frente com mais este desafio. As potencialidades são diversificadas e o conjunto de montanhas e mares vai sendo por alguns instantes substituído pelas poucas construções em terra firme. Neste ponto específico, destaque para a capela da Igreja Católica na Baía dos Elefantes. Os faróis há muito desativados vão surgindo de ponto a ponto e depois de várias milhas o nosso destino. Rodeada por mar, a pequena ilha é o habitat natural de várias espécies de aves, daí a baía ter recebido a denominação pássaros. Nesta altura do ano, muitas aves voam para o velho continente ou para as regiões mais a sul do berço da humanidade. Talvez por isso tenhamos encontrado um número reduzido de aves. De perto ou de longe, a fotografia da Baía dos Pássaros é única. A baía constitui um dos verdadeiros cartões postais do sul de Benguela, guarda uma biodiversidade única e em tempos de paz constitui um ativo super importante baseado no turismo. É possível chegar-se aqui por mar, tal como fizemos, mas é igualmente possível aceder a este paraíso por terra. É um setor que ainda requer um certo investimento. Apelamos mais uma vez ao nosso setor empresarial, no sentido de não perder de vista o investimento neste setor. De volta à casa e como que para colocar a cereja no topo do bolo, uma baleia a 500 metros. A televisão pública de Angola também é turismo e por isso mesmo vamos continuar a mostrar Angola ao mundo. Teresa Solana, Inocêncio Cili, Jandira Soares e Angelino Samuel, a TPA, Baía dos Pássaros.